free for all. Have a little spot. Take no prisoners, comrades. Chupas, eu vim aqui na puta! Moço! Oh my god. É, você vai ver o My God agora, seu Azarin. Cadê o cifra da puta? Oh. Mano, esse cara tá fazendo a rapa mesmo. Oh my god. Oh my god. Nossa, que vacilão. Oh my god. Tome. Oh, shake. Oh. Oh my god! Viado!